Resolver mais um problema, agora nós vamos ver o problema prático 9.11. Problema prático 9.11. É esse que nós vamos ver. Como é esse problema? Esse problema, ele consiste do seguinte circuito. O problema ele consiste de uma fonte de tensão alternada 50 cosseno de 10T com uma fase de 30, tá? Um indutor em paralelo com um resistor, um indutor de meio Henry e um resistor de 10 ohm e um capacitor aqui de 1/20 de Faraday. E sobre esse capacitor temos uma tensão V0. E o problema pede exatamente para a gente determinar esse V0, tá? É o que ele fala para a gente. V0 de T igual. É isso que nós queremos encontrar. Bom, o que nos chama a atenção aqui é o seguinte. Esse circuito está sob o domínio do tempo. Tá? Precisamos passar o circuito para o domínio dos fasores. No domínio dos fasores, nós vamos ter o circuito desenhado na mesma estrutura, né? O que vai mudar é que ao invés de trabalhar com autoindutância, capacitância, a gente vai ter as impedâncias associadas a esses elementos. Aqui nós sabemos escrever a notação fasorial. Se nós temos aqui 50 cosseno 10t mais 30, né? Isso aqui no fim, na notação fasorial, ele fica com a amplitude e a fase. Né? É isso daqui. A impedância associada ao resistor, né? Vamos chamar aqui de ZR, ela continua sendo 10 ohm. Tá bom? Agora a gente precisa calcular o ZL. Né? Quanto que vai valer o ZL? Nós sabemos que a impedância associada a um indutor é J ômega L, né? Então é J. Quanto vale o ômega? O ômega vale 10, né? Porque aqui é ômega T, né? Então vai ficar 10 vezes meio. Isso nos dá J 5 ohm. Então esse aqui vale J 5, tudo isso dado em ohm. Quanto vale o C? Que é a impedância associada ao capacitor. Nós vimos que pode ser escrita como menos J, vai ser menos J. O ômega nós vimos que vale 10, e aqui a gente viu que o C vale 1 sobre 20. Podemos cortar aqui, isso vai dar menos J 2 ohm. Então aqui é menos J 2 ohm. Bom? E aqui em cima a gente vai ter o fasor V0 para calcular. Esse é o nosso circuito. Bom, o que pode ser feito aqui? O exercício quer que a gente ache V0, mas para a gente encontrar V0, nós precisamos determinar qual é a corrente I que passa por ele, né? Porque se nós soubermos quem é a corrente I, eu posso usar essa relação aqui, ó, V0, é igual a menos J2 vezes I. Eu uso essa relação para encontrar o V0. Então, eu preciso determinar I. Para determinar I, eu preciso achar qual que é a impedância equivalente no circuito. Por quê? Se eu tenho essa tensão aqui, eu posso escrever que a corrente no circuito, né, a impedância, a tensão total no circuito, é dada pela impedância equivalente vezes I.
Então, eu preciso achar quem é esse Z equivalente. Então, para achar o Z equivalente, eu vou associar essas duas impedâncias em paralelo e somar com essa que está em série. Tá? Então, vamos achar aqui uma impedância que eu vou chamar de Z1. Z1 vai ser igual. Bom, é 50. 10 mais J5 continua aqui embaixo. Bom, do jeito que está aqui, ó, eu tenho uma divisão de números complexos. Fazer essa conta dá um certo trabalho, mas fácil, tá? Basta escrever esse aqui na notação polar e esse na notação polar. Aqui é fácil, eu tenho um número imaginário puro. Qual que é a fase de um número imaginário puro? O J é 90, né? Então, por que eu estou fazendo isso? Ó, vamos colocar aqui. O número imaginário puro, ele vai estar aqui, ó. Qual que é esse ângulo? Esse ângulo é 90 graus. Então, eu já posso antecipar que Z1 vai ser igual a 50 com uma fase de 90 dividido por esse número aqui. Bom, de novo, escreva lá o plano complexo e vocês encontram isso. Tá? Encontra esse valor. Ou, se não, procure o... Use o site. Eu uso o site Ofran Alpha para converter de notação polar, de notação retangular para polar. Tá? Na notação polar, ele vale 11,2 com uma fase. Ok? Então, a gente vai agora, vamos partir aqui para outra folha. Então, a gente pode escrever esse Z1, então, como o 50, né, com uma fase de 90. O 50 com uma fase de 90 dividido por 11,2, 26,6. 11,2, 26,6. Tá? Essa conta aqui vai nos fornecer 50 menos 26,6, que dá 65,4 graus. No nosso circuito, nós temos essas duas impedâncias, né, que eu associei e chamei de Z1, tá? Que vai estar em série com essa daqui. Então, ao invés de trabalhar com a impedância na notação polar, vamos voltar para a notação retangular, porque é mais conveniente. Tá? Então, o Z1 vai ser igual a 4,46. Vamos usar a notação de Euler para isso, tá? Vai ser cosseno de 64,4. Mais J seno de 64,4. Tá? Então, daqui a gente tira que Z1 vai ser igual a 4,46, que multiplica 0,43 mais J, isso nos dá 1,92, mais J. Vamos para trabalhar aqui com uma notação um pouco mais... com número de casas de algarismos significativos iguais, né, que vai ficar, então, que Z1 vai ser aproximadamente 2 mais J4. Tudo isso dado em ohm, tá? Esse é o Z1. Então, o nosso circuito, a impedância Z1 e aqui a impedância menos J2. Então, aqui nós temos Z1, aqui menos J2, tudo isso dado em ohm. E aqui nós temos 50 com uma fase 30. Tá bom? O que nós precisamos determinar aqui, pessoal? Nós precisamos determinar essa corrente I que passa aqui. Porque se nós sabemos quem for I, a gente acha quem é o V0. Tá bom? Então, vamos achar essa corrente I. A gente vai usar a relação de ohm, né? Que é a corrente I. Nesse circuito, né, eu sei que V é igual a I vezes a impedância equivalente. Tá? Portanto, I vai ser igual a V dividido por a impedância equivalente. Mas quem... Bom, continuando, houve uma pequena falha aqui, então eu não vou reescrever todo o problema, mas eu vou acompanhar aqui a resolução. Bom, nós paramos aqui, né? Nós temos que a tensão, ela pode ser escrita como a corrente
vezes a impedância equivalente, tá? Onde a corrente que passa pelo circuito e a impedância equivalente é a soma de Z1 com menos J2. É o que está sendo feito aqui desse lado, né? Onde Z1 é 2 mais J4 menos J2, nós chegamos num valor de 2 mais J2, tá? Bom, voltando com esse resultado na equação para a corrente, o que nós temos? Temos a tensão, a voltagem, 50 com uma fase de 30, dividido pela impedância equivalente, 2 mais J2, tá? Escrevendo a impedância equivalente na notação polar, tá? Onde aqui foi utilizado o Wolfram alfa, tá? Então é 50 com uma fase de 30, dividido por 2,8 com uma fase de 45. Tá? Fazendo essa razão, dá 17,8. E aqui, né, se nós escrevermos isso na notação de Euler, né, que é a notação exponencial, fica 30 menos 45. Né? Então eu já fiz isso direto, que dá uma fase de menos 15 ampere. Então achamos a corrente, mas o problema não quer que nós encontramos a corrente. Ele quer encontrar o valor de V0. Então se eu sei a corrente que passa sobre essa indutância, sobre essa impedância, eu consigo achar o V0. Então V0 vai ser a impedância, menos J2, vezes a corrente. Tá? Onde aqui eu usei o fato que menos J2, ó, vou fazer aqui no cantinho bem pequenininho, menos J2, então ele tem uma amplitude 2 e uma fase 90, então é um imaginário puro, ó. Então tá aqui, tá? Como que eu escrevo o menos, opa, desculpa, é para baixo, tá? Menos J2, isso é igual a menos 2 com uma fase de 90, tá? Menos 2 com uma fase de 90. É o que eu fiz aqui então, e já somei as duas, né? Menos 90 com menos 15, vai dar menos 105. Então, V0, ele é 35 menos 105, né? É o que encontramos aqui, ó. V0, 35 menos 105. Só que o problema, ele nos forneceu tudo em termos do domínio do tempo, né? Vamos recapitular. Ó, o problema foi todo no domínio do tempo. Então, o Vzinho zero que ele está interessado, V0 de T, né? Foi o que nós escrevemos aqui. E não o fasor V0, tá? Então, fazendo isso, eu sei que a frequência angular é 10. Por que, que é 10? Vamos voltar mais uma vez. Porque está aqui. O termo que multiplica o tempo é a frequência angular, tá? Então, nós temos que V0 é igual a 35, que é a amplitude, cosseno, porque o problema nos deu em cosseno, 10T menos 105 graus, tá? Isso tudo dado em volts. Bom, esse é o exercício 9.11, tá? A gente finaliza ele por aqui.